Foi através de um projeto feito pela diretoria do Centro de Educação Especial Vida e Arte de Tubarão que a instituição recebeu hoje a visita da mãe de Guga Kirten e uma sala de fisioterapia novinha. Nós encaminhamos o projeto com toda a infraestrutura que a gente precisava para melhorar os atendimentos de fisioterapia, com orçamentos, tudo conforme era exigido, e tivemos a felicidade de ter esse projeto aprovado. Eu gostaria de registrar a placa que foi trazida pelo Instituto Guga Kirten, né? Ela vai ser anexada aqui na sala para que fique sempre a lembrança que foi conquistada através desse projeto. Com mais de 10 anos de instituição, a mãe de Guga revela que ajudar ao próximo, além de ser gratificante, é recompensador. Então eu acho que a gente se sentiu e sente a cada momento muito feliz assim, né? E gratificada por essa oportunidade de poder estar hoje devolvendo um pouco, né, daquilo tanto que se recebeu. Principalmente nesse aspecto assim, de solidariedade também nos momentos difíceis do Guga, né, que infelizmente teve que parar tão cedo por causa das suas lesões, né? E então a gente poder dessa forma poder estar ajudando outras instituições, né? E para retribuir a ajuda que o Instituto Guga Kirten deu à associação, os alunos ensaiaram uma canção. É hora de você.